Boa noite, pessoal. Boa noite. É um prazer estar aqui com vocês. Dia 8 de fevereiro. Deixa eu desligar meu áudio aqui, que eu estou confirmando no retorno se eu estou com áudio. Pessoal, me confirmem aí se o som está tudo ok. Se vocês estão me vendo belezinha aqui, se está tudo tranquilo. Vamos lá. Deixem aí no chatzinho aí que eu quero saber se está tudo certo. Boa noite, boa noite. Sejam todos muito bem-vindos. É um prazer estar aqui com vocês de novo nessa live especial. Hoje nós temos um convidado aí ilustríssimo e já já a gente vai chamar ele aqui para a gente poder começar o nosso bate-papo de hoje. Então me confirme aí, o pessoal já está falando aqui, ó, áudio e vídeo tudo ok? Tudo ok? Maravilha, maravilha. Pessoal, vamos lá. Hoje a gente vai ter a participação aí do Arthur Poletto. Se tiver errado, ele vai me corrigir depois. Ele faz parte da equipe da Vector, a plataforma que é parceira oficial aqui do nosso canal. E hoje nós vamos fazer um bate-papo aí sobre mercado, falar bastante sobre a plataforma, tirar bastante dúvidas aí que o pessoal tem me mandado. E eu tenho certeza que tem coisas que vocês querem saber também, então já deixa aí no chat, comenta. Antes disso, compartilhe essa live com alguém, manda lá no grupo de traders, dos amigos, da família, chama a galera, deixa o seu like e vamos para cima. Pessoal, vamos lá. Deixa eu chamar o Arthur. Vamos ver se o Arthur já está por aqui. Arthur, está por aí? Tô Opa! sim. E aí, Arthur, boa noite. Tudo certo, Ricardo? Maravilha, e você? Tudo certo por aqui também. Beleza, seja muito bem-vindo aí, viu, cara? Obrigado. Um prazer aí receber você hoje aqui no nosso canal, para a gente falar aí de mercado, falar sobre a plataforma da Vector. E se apresenta aí para a galera aí, fala um pouquinho de você e Show, claro. como é que a gente vai tocar essa live aí. Vamos lá. Bacana. Eu que agradeço pelo convite também, tá, Ricardo? Imagina. Pode contar com a gente aí sempre para estar falando um pouquinho do mercado, plataforma e tudo mais. Mas me apresentando mais formalmente, então, muito prazer, pessoal. Sou o Arthur Poletto, faço parte aqui do time de parcerias e novos negócios da Neológica, hoje a empresa responsável pelas principais plataformas que a gente tem no mercado, o Profit para o mercado B3 e agora o Vector para o mercado de criptomoedas, que é a que a gente vai falar um pouquinho hoje, né? O Ricardo me comentou que ele já tem algumas perguntinhas separadas. E hoje vai ser um momento muito bom para vocês tirarem suas dúvidas e a gente conversar bastante sobre o Vector, que é uma ferramenta sensacional para vocês realizarem todos os tipos de análises no mercado de criptoativos e também, a partir dela, realizar suas operações a partir da tomada de decisão. Legal, legal. Cara, vamos lá. Antes da gente começar, eu queria te perguntar o seguinte. Tem gente que me pergunta o seguinte: realmente a Vector é da Nelogica ou não é? Então, Essa é a grande dúvida. O pessoal, como parece com a plataforma da Nelogica? Como parece com o próprio? É ou não é da Nelogica? é da Nelogica, o Vector é da Nelogica, sim, desenvolvido pelos mesmos desenvolvedores, mesma tecnologia que tem no Profit, hoje tem no Vector, né? Aqui dentro da empresa até a gente comenta que é o irmão mais novo do Profit, então o Vector. Então, para o pessoal aí que já está bem familiarizado com o Profit, com certeza vai ter muita facilidade para estar utilizando o Vector, justamente porque todas as ferramentas e recursos, claro que cada versão tem sua limitação, mas o que corresponde às ferramentas são todas iguais. Então, como eu disse, quem utiliza o Profit com certeza vai estar muito familiarizado e tranquilo para realizar suas operações no mercado cripto através do Vector. Legal, legal. Bom, essa é uma pergunta que não tem como o pessoal não fazer, né? Até porque quem já conhece o Profit olha e fala: meu, realmente isso aqui tem alguma coisa, né? Uma das características que, inclusive, eu sempre comento com quem me pergunta foi essa similaridade e a intuitividade. Eu nem sei se existe essa palavra, que o Vector traz exatamente como o Profit traz, né? Então, o Profit, ele tem facilidades operacionais, ele tem ferramentas que ele possibilita tomadas de decisões muito muito simples, assertivas, né? Uma gama de ferramentas muito boas, e isso foi um dos motivos que me levou a parar de operar mercado tradicional, né, no day trade, e focar em mercado cripto, que sempre foi uma vontade de fazer isso. Mas até então a gente não tinha ferramentas que possibilitassem um operacional
mais detalhado, mais bem explorado. E hoje, graças a Deus aí, e graças à equipe aí de vocês, da Nelogica, a gente consegue ter essas ferramentas que atendem a gente tão bem, né? E é um prazerzão, assim, a gente divulgar essa ferramenta, esse equipamento que a gente tem. E o intuito aqui é cada vez mais a gente falar de mercado, né? E trazer informações de uma plataforma que eu considero, com certeza, uma das melhores que a gente tem no mercado aí, né? O Arthur pode me dizer melhor isso, né? Com certeza é uma das melhores aí que deve ter no mundo, cara, porque a tecnologia de vocês é sensacional. Ah, eu visto a camisa aqui, né? Eu visto a camisa da empresa, da Vector. Não sou parâmetro, mas com certeza aí, pelas experiências que já tive no mercado, o Vector e todas as soluções que a Nelogica apresenta, com certeza são as melhores do mercado, né? Pensando em toda a entrega e cultura de empresa que a gente tem aqui. Mas queria fazer uma observação até muito bacana que eu vi na descrição que você deixou aqui da live, Ricardo, que hoje o Vector, né, como você bem disse ali, ele com certeza atende todo e qualquer tipo de operação no sentido de seja uma operação a curto prazo, a médio prazo, a longo prazo, com certeza o Vector vai conseguir atender com os recursos e as ferramentas o que você precisa para ter uma tomada de decisão, seja para o tipo de operação e o período que você queira levar ela no mercado, né? Então, seja utilizando análise gráfica, né? Análise técnica, análise de fluxo, e ainda mais no Vector Pro, onde a gente conta com os dados on-chain, que o pessoal considera que são os dados fundamentalistas das redes dos criptoativos. É verdade. Inclusive, a gente vai um pouquinho mais para frente aí na live, quando a gente compartilhar a tela aí. Antes da gente compartilhar a tela, pessoal, eu vou deixar aqui embaixo nos comentários, estou enviando para vocês aí um link, que é o link promocional. Só no nosso canal você tem 30 dias para testar gratuito. Se você for lá no site oficial deles, é só 15, então pega por aqui. É ou não é? Já baixa, já vai testando aí a plataforma. Tem a versão mobile também, né, Arthur? Por celular acompanhar, obviamente, dependendo do operacional. Pelo tamanho da tela é mais limitado, mas tem também, né? E realmente a gente vai explorar aí, falar sobre análise gráfica. Hoje a gente vai falar sobre análise de fluxo, que é o que eu mais utilizo. Dados on-chain e bastante coisa. Bom, antes da gente começar a entrar falando sobre a plataforma, eu queria falar um pouquinho com o pessoal, falar sobre o mercado um pouquinho, né? Então, pessoal, essa semana a gente tem passado aí por um momento, né, que a gente viu o Bitcoin passando por um momento em que todo mundo estava imaginando que nós teríamos uma retração muito grande. Muitas pessoas cogitaram aí que poderia ser até o inverno cripto. Eu vou até compartilhar minha tela aqui, vamos ver se já está aparecendo aí. Já está aparecendo aí para vocês. Está aí, né? A tela. Então, aqui, ó, a gente tem um gráfico aqui, um gráfico diário, né? Não é a minha praia, muito é análise gráfica, todo mundo sabe disso, mas a gente também utiliza em determinados momentos, né? Então, pessoal, o que acontece? A gente passou por esse momento que ele saiu ali do topo histórico e chegou aí a bater 32.900 dólares aí no dia 23, 24 aí de janeiro, e veio se lateralizando e, de repente, ele retomou a alta, né? O que tem animado muita gente, né? Tem feito com que a gente retome as esperanças. Então, aqui nos últimos dias, a gente viu esse movimento expressivo de alta aí, né? Que ele subiu aí, saindo ali dos 32 mil e chegando até quase 46 mil dólares novamente, né? Então, assim, o importante a gente destacar, pessoal, que é o seguinte: o mercado de cripto, assim como o mercado tradicional, ele tem algumas nuances que é muito importante que a gente sempre esteja atento para elas, né? E quais são essas nuances? Que nada é definitivo e também nada pode ser estancado como lei, né? Olha, agora estamos no inverno, agora estamos numa alta poderosa que não acaba mais. O importante, e aquilo que eu sempre falo, é assim, que nós possamos ter um operacional que ele nos traga tranquilidade, que ele nos traga uma análise que, aos nossos olhos, independentemente da situação do mercado, seja um mercado em queda, seja um mercado em alta, seja um mercado em consolidação, você consiga extrair da sua leitura, da sua escola operacional, seja ela análise gráfica, seja ela o price action, seja análise de fluxo, seja o que for que você usar,
que você consiga ter uma análise que te ajude a ter tranquilidade independentemente do momento. Porque o mais importante é que você consiga ter tranquilidade para administrar o seu capital, saber a hora certa de entrar, analisando bem o seu risco, calculando bem a probabilidade de risco retorno, né? Então, essa é uma das propostas do canal. E eu tenho certeza que hoje a gente vai falar sobre a plataforma, os recursos que tem, e vocês vão ver que dentro da plataforma, dentro de tudo que ela nos oferece, nós conseguimos ter, então, ferramentas que nos possibilitam visualizar e colocar elementos técnicos para que nós consigamos, então, ter uma análise que nos traga confiança e estabilidade, mesmo em momentos mais turbulentos, como foi o que a gente passou aí do final do ano até janeiro, e momentos que nos parecem promissores, como esses que nós estamos vivendo agora. Lembrando que, através da plataforma da Vector, e eu vou ressaltar sempre isso, porque eu utilizo no meu dia a dia, eu utilizo para operar com meus clientes, e a gente consegue operar tanto comprando, tanto vendido. Nós conseguimos utilizar todas as ferramentas que você tem dentro de uma corretora, de uma exchange. Então, se você opera qualquer forma de operar dentro da corretora, aqui dentro da plataforma você consegue. Então, é muito dinâmico, é muito intuitivo. Esteja o mercado em queda, esteja em alta, é possível ganhar dinheiro. Tá bom, pessoal? Então, queria chamar de novo o Arthur aqui. Arthur, eu sei que a tua praia, cara, é falar e lidar com o pessoal que divulga, né, a educação, o conhecimento e todas essas... a educação voltada para que o empreendedor do mercado financeiro, porque eu entendo que tanto o investidor quanto o trader, né, ele é um empreendedor dentro do mercado financeiro, né, porque nós temos que ter uma inteligência emocional, temos que saber gerenciar o nosso dinheiro, controlar nossas emoções, temos que ser persistentes, estar ali todos os dias com a nossa mente focada no nosso objetivo de médio prazo, longo prazo e tal. E eu queria que você falasse um pouquinho assim, Arthur, como que você, dentro da instituição que cuida, né, de um recurso tão importante para nós, que somos operadores, como que vocês enxergam essa mudança que está acontecendo no mercado, que as criptomoedas elas têm tomado cada vez mais visibilidade, mais adoção, e muitas pessoas, assim como eu, que na verdade eu já conheço o mercado de criptomoedas há muito tempo, né? Desde quando eu perdi a oportunidade lá atrás de comprar 750 bitcoins e não comprei. E isso foi lá em 2010. Então, eu conheço o mercado há muito tempo, de um grande arrependimento que eu tive. E como que é para vocês participarem disso, né? Porque a educação, o conhecimento sobre o que se está fazendo no mercado é de extrema necessidade para quem pretende se aventurar. Fala um pouquinho sobre isso aí. É muito bacana essa questão, Ricardo, que você traz. É um assunto muito delicado mesmo, porque hoje a gente vê muita enganação no mercado como um todo. Não digo só a questão, por exemplo, como vendedores de curso, que o pessoal comenta bastante, mas a questão de alguns projetos, por exemplo, como a gente está vendo aí nas últimas semanas, e de ir a zero, né, a cair 100% e os desenvolvedores sumirem, ou coisas do tipo, né? Então, é um cuidado que a gente tem que ter dobrado, triplicado, quadruplicado, seja a palavra que for aí de hipérbole para a gente utilizar em relação ao cuidado, porque não é um mercado regulado, né? Ele vem com essa proposta de ser uma tecnologia descentralizada, né? Falando no contexto do surgimento do Bitcoin, que a gente traz com certeza aí para os dias de hoje, né, em relação à criação de todo e qualquer projeto. Então, como é um assunto muito delicado, aqui como instituição a gente sempre preza a fazer parcerias com pessoas que a gente sabe que realizam um trabalho sério, que trabalham educando o usuário do início ao fim, onde ensine não somente a parte de estratégia como trader, mas que possibilite também o usuário entender onde ele está se metendo, seja em relação à tecnologia, contexto macroeconômico e assim por diante, né? Então, a gente sempre preza por ter pessoas sérias ao nosso lado, que com certeza vão estar facilitando o educacional desse usuário e também utilizando o Vector para trazer mais assertividade nesse momento, né? Para a gente encontrar e entender o momento que a gente esteja, seja um momento de alta, um momento de baixa, diversos tipos de ferramentas do Vector vão conseguir nos possibilitar com isso, né? E, então, pensando, né, tudo dentro desse background que eu comentei,
a gente tem diversos parceiros que utilizam diversos tipos de análise. Então, sempre procurando aí pelos que trabalham, de fato, com a educação do parceiro. E é o que a gente sempre traz aqui também, dentro da empresa, com a educação, não somente que a gente espera dos parceiros da Vector, mas também a gente passando treinamentos de plataforma para os usuários. A gente faz lives semanalmente no canal da Nelogica também, onde a gente sempre trabalha algum conteúdo do momento do mercado cripto, trazendo alguém referência para falar. Então, a gente disponibiliza de diversas informações e o acesso à informação, de fato, que é o principal, para esses usuários estarem por dentro de tudo que eles precisam para entrar com seriedade no mercado e sem entrar sangrando ou tomar algum tufo ou algo do tipo, né? Perfeito, perfeito. Cara, isso é muito importante, né? E, inclusive, me lembra algo que a gente comentou semana passada, né? Que foi até um post que eu fiz lá no Instagram, divulgando uma das ferramentas novas aí que vocês trouxeram agora. E isso acaba assim, não é algo direcionado ao educacional, mas eu acho que, de certa forma, facilita, né? Que é a possibilidade da gente ter um chatzinho ali, né? E a gente consegue trocar mensagens, a gente consegue fazer chamada de vídeo, consegue compartilhar a tela. E aí você me pergunta assim, puxa, mas o que, que isso ajuda, né? Ajuda porque a minha experiência vai ajudar a do Arthur. E a do Arthur, muitas das vezes, vai me ajudar em algo que eu não estou vendo, né? Então, assim, a gente compartilhar o conhecimento, que é algo que a gente está fazendo aqui hoje, né? Eu acho que esse bate-papo, a proposta desse bate-papo, muito mais do que a gente falar qualquer coisa a respeito só da plataforma ou só do mercado, enfim, porque, na verdade, tudo está ligado, né? Eu acho que tudo é uma rede que se conecta, né? Assim como a blockchain, uma operação, ela depende da outra, né? Eu tenho para mim que o mercado, sem uma boa ferramenta operacional, você fica manco. É uma boa ferramenta operacional sem o conhecimento, que é a proposta que eu estou desempenhando aqui no canal, no Instagram, que a gente começou agora. Então, esse trabalho educacional é voltado para isso, para que tudo fique interligado, né? E o conhecimento é o que abre as portas, é o que faz com que a gente tenha longevidade naquilo que a gente vai fazer. E é importante a gente entender que o mercado, ele é simples, a dinâmica dele é simples, com um certo nível de estudo que não é tão elevado quanto uma graduação, uma faculdade, alguma coisa, você já consegue entender a dinâmica, como funciona, você consegue entender uma determinada escola de análise para que você tome ali as suas decisões e tal, mas a longevidade do mercado, ela é trazida com o conhecimento da causa do outro, o que o outro passou, a experiência negativa e positiva que o outro passou. Então, poxa, se eu conheço alguém que teve uma experiência positiva, eu posso me espelhar nele e posso buscar também me desenvolver para que eu consiga ter a mesma experiência positiva, porque, afinal, se ele conseguiu, eu também, de alguma forma, posso alcançar aquilo. E, da mesma forma, se alguém teve uma experiência negativa, eu posso aprender com o erro dele, enfim, e crescer com isso. Então, eu acho que são os pilares fundamentais aí para que a gente consiga ser vencedor no mercado, no longo prazo, ser vitorioso, porque não é uma batalha que você vence num dia só. É uma batalha de vários dias, de vários meses, e a ideia é a gente estar aqui durante vários anos extraindo dinheiro do mercado, e para isso a gente precisa ter inteligência, conhecimento, boas ferramentas e bastante controle emocional, e uma comunidade, né, que fale a mesma linguagem, que a gente consiga, porque só um trader vai entender outro trader, e isso daí é fato, todo mundo que opera sabe como é que é. Arthur, então é o seguinte, cara, eu fiz umas anotações aqui, umas perguntinhas, para a gente seguir já para um próximo bloco aqui da nossa live, né, que me mandaram aí ao longo da semana. Então, antes da gente voltar para a tela, uma das perguntas que me fizeram é o seguinte, ó, é possível nós fazermos operações P2P? E como que funciona isso dentro da plataforma? Então, hoje o Vector, ele não permite que a gente faça esse tipo de operação peer-to-peer, tá? Onde a gente vai estar pegando aí a chave pública de algum usuário para estar enviando o dinheiro de fato, né? A cripto que a gente vai estar fazendo a transação. A gente consegue realizar as operações que são suportadas através das exchanges. Hoje o Vector possui conexão com as principais exchanges do mercado, então se você acessar o menu negociação, adicionar conta de exchange, você já vai ver, inclusive tem no site da Vector ali quais são as possíveis você integrar hoje para você operar.
E como é que funciona na prática, né? Até para puxar um pouquinho essa questão. Então, uma pergunta que o pessoal faz bastante, e até vou aproveitar esse gancho. E respondendo a pergunta, não é possível fazer operação peer-to-peer pelo Vector. Você faz através da sua exchange, e aí se você compra um criptoativo na sua exchange, por exemplo, você ainda não tem ela na blockchain, por exemplo, porque as exchanges possuem aquele agregado, aquele saldo de cripto de fato, mas quando você vai, fugiu a palavra agora, sacar da sua exchange, por exemplo, aí de fato ela é registrada na blockchain que aquele cripto é seu, entendeu? Então, por exemplo, se eu extrair aí, sacar o Bitcoin da exchange que eu utilizo, somente quando eu sacar vai ter o registro na blockchain que de fato aquele Bitcoin é meu, seja aquela porcentagem ou até o Bitcoin inteiro, né? Mas a ideia é essa, tá? Mas, enfim, não é possível realizar operações peer-to-peer através do Vector. Perfeito, perfeito. Bom, tranquilo. Pessoal, para quem não entendeu aí o que ele falou, é assim, quando você compra um criptoativo ali dentro da corretora, né? A Binance, FTX, seja lá qual for, essas corretoras, elas têm dentro da blockchain o endereço de carteira que é proprietário da corretora, correto, Arthur? É isso aí, né? Exato. Então, e esse link, ele é disponibilizado para que a gente faça a integração, né, com a plataforma para operar. E assim, enquanto o seu criptoativo está ali dentro, ele pertence, entre aspas, à corretora, mas ele é seu porque você tem um link de acesso dentro de uma área de membros, digamos assim. E essa é uma das funcionalidades de você ter uma carteira externa e transferir para lá. Então, esse sistema de peer-to-peer, provavelmente você só consegue fazer ele numa exchange que não seja dentro, vinculada com uma plataforma que, no caso da Vector, por exemplo, que precisa de um API. Essa é a diferença, né? Porque eu acho que Desculpa te interromper, cara. Eu acho que uma analogia muito legal para o pessoal entender como é que funciona na prática, né? Não entrando nos detalhes da tecnologia. Vamos pensar num grande supermercado. A gente vai lá num grande supermercado e tem diversos refrigerantes na prateleira. Eu botei no carrinho. Aquilo lá que está no carrinho vai ser o que eu vou levar depois para casa. Então, por enquanto, aquilo está sendo meu. Se eu pagar, né, de fato, lá depois e tirar do mercado, aí vai ter o registro lá, que é meu de fato, né? Vai ter o registro aí na Secretaria da Fazenda, aquelas coisas ali que eu efetuei aquela transação com a nota fiscal e tudo dentro do mercado, né? Então a analogia é a mesma. Hoje a exchange possui milhões de moedas lá, é a partir que você faz isso para criar liquidez no mercado de fato também, né? Às vezes, para oferecer para o usuário, mas no momento que você saca essa cripto, aí sim ela vai estar sendo registrada na blockchain. Seja para qual carteira que você for enviar que você vai estar utilizando, né? Seja Hot Wallet ou Cold Wallet. Perfeito. A gente começa a entrar nos termos técnicos, aí quem não manda de operações... Não tem como a gente não entrar nisso, né, cara? Mas exato. O teu exemplo do mercado ficou legal. Bom, vamos lá. O pessoal perguntou outra coisa aqui, assim, ó. E aí tem muito a ver com esse tema, que é o seguinte. Como que eu faço para conectar a minha carteira que está dentro da corretora para operar dentro da plataforma? E aí, antes da gente entrar nesse tema, você quer compartilhar a tela aqui ou eu jogo a minha aqui? Não, eu posso compartilhar sim a minha tela aqui. Então manda lá. Compartilha a tela. Tá vendo minha tela? Não. Ainda não? Ah, foi. E agora? Agora apareceu, vamos lá. Aí. Perfeito. Show. Então, hoje eu não entendi muito bem essa pergunta. Se você diz carteiras semelhantes, por exemplo, a MetaMask ou a da Exchange? Não, assim, a dúvida é, na verdade, a dúvida da pessoa é assim, ela quer operar através da plataforma, mas ela não sabe como que ela utiliza aquele saldo que está na carteira dela, seja numa MetaMask, uma Trust Wallet, ou seja, mesmo na Exchange, entendeu? Às vezes a pessoa não tem ela não entende que existe essa diferença de carteiras. Então, só para contextualizar para o pessoal que existe uma diferença de carteiras, né? Que é o que a gente estava falando agora, que quando está na corretora, a carteira é da corretora, é como se fosse uma conta bancária. O seu dinheiro está custodiado dentro de uma instituição, entre aspas, financeira. A diferença aqui no caso das criptomoedas, como não é um mercado centralizado e não tem órgãos regulamentadores ali por trás de tudo isso. Então, assim, se por um acaso tiver algum problema, dificilmente você tem a quem recorrer.
mas a exchange, a corretora, ela é como se fosse um banco, né? E ela tem a custódia ali dos seus ativos e ela faz o gerenciamento disso e presta serviço para você, né? Então, assim, dentro lá dessa exchange, que você abriu conta e tal, você tem uma carteira, que é um acesso que você tem, é como se fosse a sua conta bancária, tá? Então, dentro do Vector, nós temos as duas possibilidades, né, Arthur? Estou certo ou errado? Então, falando um pouquinho específico, né? Por exemplo, a gente tem as carteiras da exchange, como o Ricardo falou, mas a gente também as carteiras externas às exchanges, como, por exemplo, uma MetaMask. A MetaMask a gente não conseguiria cadastrar no Vector, porque o Vector ele permite que a gente somente conecte contas de exchange de fato. Então, como é que a gente faz isso? A gente acessa aqui as opções de contas da boleta, do Chart Trading, que é a boleta do gráfico, seleciona a conta de exchange e segue o passo a passo aqui. Eu posso, na primeira opção, escolher a exchange que eu queira vincular na minha plataforma, a que eu tiver conta, na verdade, né? Ao selecionar a exchange, o Vector já vai trazer um passo a passo de como a gente vai encontrar essas informações para realizar a integração. Feita a integração e conectada, ela vai aparecer nas suas opções de exchange para operar, e aí o que você tiver também do passado, por exemplo, de posição na sua exchange, ela vai aparecer aqui no seu relatório de posição também, tá? Mas puxando o gancho em relação à MetaMask, por exemplo, digamos que eu tenha uma posição lá na MetaMask, eu tenho um Bitcoin e um Ethereum, e eu quero simular isso no Vector, é possível também da mesma forma aqui. Venho adicionar conta e crio uma carteira virtual, tá? Aqui vai ser uma carteira virtual, semelhante à grade de cotações, onde a gente vai botar aqui as posições. Então, a gente vai dar um nome aqui. Então, digamos que eu tenho uma MetaMask, por exemplo. E aí, eu vou utilizar a referência de cálculo da Binance, crio a carteira aqui e já posso visualizar ela. Eu posso adicionar as criptos conforme o período que eu comprei. Ah, digamos que eu comprei e está lá na MetaMask, Bitcoin, e eu comprei um Bitcoin a 44 mil agora em tal data. Aí eu simulo aqui, vou adicionar, e aí ela já vai aparecer na minha carteira virtual que eu criei, entendeu? Isso aqui não é de verdade, de fato, mas é um recurso do Vector que permite que a gente tenha pelo menos os mesmos parâmetros lá daquela cripto que a gente comprou na outra carteira em paralelo, para poder acompanhar pela ferramenta também, tá? Então a gente tem esse recurso. É gerenciador de portfólio, é isso? Isso, exatamente isso, falou tudo, gerenciador de portfólio, tá? Mas não sei se ficou alguma dúvida para o pessoal, de repente a galera pode mandar aqui no comentário, mas a princípio é isso, não tem muito mistério. Você acessando aqui também o menu negociação, você consegue encontrar esse recurso de adicionar a conta de exchange. E aí, seguindo o passo a passo que eu já mostrei e tendo a conta integrada, você já vai poder realizar suas operações com a conta real da sua exchange dentro do Vector, tá? Lembrando, né, Arthur, assim, para quem é novo ainda no mercado cripto, a diferença básica, para quem opera mercado tradicional, é o seguinte, né? A diferença básica é que quando você abre conta numa corretora, por exemplo, Modal, XP, Clear, que muitas das vezes eles fornecem o Profit, né? E também faz parte da equipe aí da Nelogica, o que acontece? Quando você faz o download ali do Profit, e você acessa a plataforma, a corretora ela já fez o vínculo da sua conta dentro da corretora com a plataforma. Correto, né, Arthur? Então, quando isso, você contrata a corretora, sim. Já está tudo vinculado. Então, você tem a noção de que isso é automático. Mas, na verdade, não é algo automático. É algo que, tanto a Nelogica quanto a sua corretora que você usa para operar B3, eles já fazem essa conexão. Qual que é a diferença no mercado cripto? A diferença é que, como existem diversas exchanges e a Vector é uma plataforma avulso, né? não existe como você contratar a plataforma através das corretoras, não é isso? Você tem que fazer a sua conexão da carteira, da corretora, dentro da plataforma. Então, você vai ali em negociação, gera o código API lá dentro da sua plataforma, né? Da sua corretora, e aí você vincula ali as informações que pede. É um passo super simples, né? Inclusive tem os vídeos ali, e aí sai. Essa é uma das diferenças que eu acho que às vezes as pessoas elas se atrapalham por conta disso, né? Porque no mercado tradicional você abriu, o Profit já está ali, já está tudo rodando e tranquilo, tá? Bom, tem uma outra dúvida, que é o seguinte.
me perguntaram assim, na verdade, duas perguntas, né? E aí eu queria unir uma com a outra. A primeira é assim, como configurar uma tela operacional? E a segunda é como fazer envio de ordens. São coisas simples, mas eu acho que a gente pode falar sobre isso daí. Eu vou jogar minha tela aqui. Então é assim, ó, pessoal, eu estou com uma tela aqui, não é o desktop que eu costumo trabalhar, tá? Então eu vou fechar aqui todas as ferramentas e vou ensinar vocês aqui rapidinho a gente montar uma tela operacional aqui dentro da plataforma. Então, digamos que você é um operador de análise técnica. Então você vai vir aqui em Vector Pro, no cantinho, novo gráfico, e aí ele já abre o gráfico. No caso aqui, ele já abriu o meu gráfico aqui todo cheio dos meus frico-picos padrões aqui, minhas cores malucas, meus indicadores aqui. E aí você tem um gráfico que ele abre já basicamente no gráfico de um dia, né? Então, se a gente aproximar aqui, a gente vai ver que cada candle desse aqui corresponde ao dia. Eu estou usando aqui alguns indicadores que eu uso na análise de tape reading, né? Estou usando aqui embaixo também um indicador de volume financeiro. Então, por exemplo, digamos que eu quero trocar a minha periodicidade do gráfico, eu clico com a barra de espaço, e aí eu digito, por exemplo, aqui 1. Então, ele me dá todas as opções que eu tenho. Então, por exemplo, 1 minuto, 1 ponto de inversão, 1 trade, 1 ponto, 1 tick de renco, várias possibilidades, por exemplo, 1 segundo, 1 dia, 1 semana. Então, vamos trocar aqui para 1 semana. E aí, quando você coloca, ele já configura, né? E aí, cada barrinha dessa aqui, ela corresponde a 1 dia. Então, eu vou colocar aqui um padrão que eu gosto de utilizar, é o 6R. 6 ticks de renco. Então, ele já configurou aqui, ó. E aí, a gente já vê as barrinhas do renco, né? E cada barrinha dessa aqui, ela corresponde a 6 movimentações de ticks do preço do ativo que você está negociando, tá vendo? Então, aí já mudou a dinâmica do gráfico, né? Ele já fica mais comprimido, com mais informações na tela, né? Então, é aqui que nós mudamos a periodicidade do gráfico. Nós também temos aqui em cima, pessoal, ó. Aqui em cima, ó, nós temos de fácil acesso algumas configurações pré-estabelecidas. Então, por exemplo, você pode aqui, ó, 1 semana, 1 dia, 4 rencos, 1 minuto, 5 minutos, 15 minutos. Então, vamos colocar aqui, vai, 15 minutos, que é o que muita gente utiliza aí na análise gráfica, né, na análise técnica. Então, a gente tem aqui um gráfico de 15 minutos. Aí, digamos que você quer acrescentar outras coisas no seu gráfico, né? Então, você clica com o botão direito, já abre um menu aqui com várias opções, né? Então, se a gente aqui entra em propriedades do gráfico, e aí você tem aqui, você pode alterar as cores do fundo, né? Por exemplo, aqui, ó, azul, ele já troca, é uma cor que eu não uso, né? Mas só para poder ficar bem contrastante aí para o pessoal entender como que dá para fazer. Então, é bem simples, ó, bem intuitivo. Posso fazer um comentário, aqui, cara? Claro. Eu acho que, aproveitando e respondendo a pergunta sobre a tela operacional, tendo esse know-how aqui de plataforma, eu acho que é algo que vai muito de usuário para usuário, sabe? Encontrar o seu padrão ideal de tela operacional. Pensando sempre no seu período que você vai querer fazer a operação, como o próprio Ricardo comentou ali. Então, se você pensa em operações a curto prazo, você vai estar utilizando gráficos com períodos curtos, né? Com 2 minutos, 5 minutos, 10 minutos, 15, 30, enfim. Ou até mesmo o diário já com um período um pouquinho mais longo, né? Se você já é alguém que vai pensar numa operação a médio prazo, não tão longo, de repente você vai utilizar um gráfico semanal, quem sabe um gráfico mensal, e no longo prazo, sim, você vai estar usando o mensal aí, acompanhando bastante o volume e algumas médias mais fortes, né? Mas a tela operacional vai muito do que o usuário gosta e do que você se adapta a utilizar para sua tomada de decisão. Então, conversando bastante com o Ricardo comentou que ele gosta de utilizar muito análise de fluxo. Então, ele vai utilizar as principais ferramentas para fazer as operações. Então, na tela dele, com certeza, ele vai estar querendo contar com um livro de ofertas, um volume de price, de repente, aí, o Superdom para fazer a operação direto pelo livro de profundidade. Então, tem diversos recursos que o Vector oferece para nós, seja qual for o tipo operacional que a gente tenha, tanto para o curto, médio e longo prazo, e também para análise técnica ou análise de fluxo. Perfeito. Perfeito. É isso aí, Arthur. Inclusive, quando eu pensei sobre essa dúvida aqui, que é uma dúvida que sempre me perguntam, né? Porque é diferente das outras plataformas, né? Das corretoras e tal.
porque geralmente nas corretoras é muito simples, né? Você tem um gráfico ali, você consegue trocar algumas periodicidades e tal, você tem um livro de ofertas muito simples, também um times and trades, né? Eu gosto de mostrar essa parte porque como é intuitivo para a gente montar uma tela, né? Como é simples, né? Então, você vê, ó, uma tela operacional de análise gráfica, por exemplo, você vê, ó, eu incluí aqui, na hora que você começou a falar, coloquei aqui o volume profile, então ele já aparece aqui no cantinho, vou trocar aqui, ó, vou clicar de novo, vou colocar aqui, ó, um livro visual, e ele já aparece para mim de forma gráfica aqui as ordens que estão disponíveis. Se eu clicar aqui nessa setinha, já aparece aqui, fala para mim aquele nome bonito que você falou agora. Chart Trading. Olha só, olha, a pronúncia do cara é perfeita, cara. E aí a gente já consegue fazer operações por aqui, e aí já entra a resposta da outra pergunta, como eu faço o envio de ordens, né? Então aqui, por exemplo, você está com o gráfico aberto, você pode vir aqui, então vamos, por exemplo, aqui, ó, eu vou colocar a minha conta simulador, né? Porque senão não vamos operar agora, porque minha praia não é análise técnica. Então digamos que eu vou fazer uma compra nessa região, eu venho aqui, né, vou selecionar aqui, eu não sei se ele já seleciona o preço automaticamente, me perguntou se confirma, ok, olha só, já aparece a ordem aqui, então é super simples, ó, eu consigo arrastar a ordem para onde eu quiser, ele pergunta se eu quero confirmar ou não, então a gente consegue fazer tudo isso por essa boleta aqui, né? A gente clicar para o direito, tem aqui inserir os indicadores, né? Vai aparecer o menu dos indicadores aqui, então é muito intuitivo, né, para a gente colocar. E aí tem todos os indicadores que a gente utiliza, pessoal, no mercado tradicional, que a gente pode utilizar, tanto que a gente faz para dólar, para índice, a gente consegue utilizar tudo aqui. Agora, antes da gente seguir, tem pergunta aqui no chat, tá? Estão me perguntando aqui, ó, no mercado financeiro, o Douglas, tenho como entrar como simulação, na cripto também tem essa possibilidade? Tem sim, Douglas, acabei de responder aqui, mas a gente vai falar um pouquinho mais. Então, a gente tem vários recursos, né? Falando da minha técnica operacional, que é o análise de fluxo, né? Então, por exemplo, eu vou jogar aqui na tela um livro de ofertas, né? E aí a gente tem várias abas aqui embaixo. Então, a gente tem aqui, ó, guia de preços, profundidade, tem o gráfico das ofertas, tem o próprio livro de ofertas, tem o Netrix. Tem aqui o Superdome, que a gente utiliza para poder colocar as ordens, né? E o Price Trader. Então, eu utilizo sempre um Superdome, tela básica, né? Utilizo um livro de ofertas. Então, é muito simples, pessoal, a gente montar qualquer tipo de tela operacional. Olha só, já coloquei aqui meu livro de ofertas. Olha aí que bacana. Consigo dimensionar do tamanho que eu quero. A gente tem configurações também para personalizar as cores, né? Eu vou colocar aqui também um Times and Trades. Olha aí que bacana. Telinha super básica, tá? Só para a gente poder contextualizar aqui, certo? Deixar ela quietinha aqui. Vou colocar um gráficozinho ali no canto. Vamos tirar aqui o Chart Trading. Acho que eu consegui falar bonito agora. Fazendo uma observação, até aproveitando essa customização que você comentou, né, Ricardo? O bacana do Vector é que ele permite que a gente faça todo e qualquer tipo de personalização e customização ao que ficar confortável para o nosso dia a dia, né? Porque tem muitos operadores que vão estar na frente da tela aí o dia inteiro e às vezes a gente não pode utilizar, de repente, uma cor mais agressiva ou uma tela tão poluída, sabe? Então, exatamente, o Vector permite que a gente tenha essa customização de cores, de como a gente vai utilizar as janelas, a facilidade de salvar essas configurações de ferramentas em aberto, salvando lá pelo desktop, atalhos para a gente abrir ferramentas apenas com o nosso teclado. Então, o Vector aí permite que a gente tenha diversos recursos para facilitar o nosso dia a dia nas operações e com as agilidades para tomada de decisão, que dependendo do tipo de operador, a gente precisa estar tendo uma tomada de decisão muito rápida, né? E o Vector permite, através desses atalhos, que a gente tenha essa agilidade que a gente precisa no dia a dia no mercado de criptoativos. Perfeito. Inclusive, essas configurações, né, eu vou tentar fazer uma troquinha aqui, um bate rápido aqui, para o pessoal ver como é simples. Ó. Então, eu coloquei aqui, pessoal, peguei o Times and Trades, olha só, eu tirei o verde e o vermelho e coloquei aqui, ó, branco e preto, porque, de repente, às vezes, você gosta dessa cor, você se sente mais confortável com essa cor, aí você pode, de repente, colocar aqui, ó, colorir a linha inteira, olha só, fica mais visível, aí
digamos que você queira, como eu gosto de utilizar, né? Eu, por exemplo, eu venho aqui, eu tiro, no caso do mercado de cripto, eu tiro aqui a data, que para mim não faz relevância, e eu coloco algumas cores que, muitas das vezes, eu estou olhando para uma ferramenta e com a minha visão periférica, isso é um macete que a gente vai pegando, eu coloco algumas cores que elas dão um destaque. Então, por exemplo, meu Times and Trades, eu utilizo ele assim, ó. Não entrou a outra cor aqui, eu acho que eu troquei errado. Ó. Então, por exemplo, aqui, ó. Então, os compradores eu coloco em verde, um verde bem, tudo fluorescente, né? E os vendedores em um vermelho, que é o fúcsia, né? Ele fica fluorescente. Então, por exemplo, se eu estou com o meu campo de visão focalizado aqui no Superdome, eu ainda com a minha visão periférica eu consigo ver a movimentação ali do Times and Trades. Então, isso facilita muito. Se não tivesse esse recurso, por exemplo, eu não conseguiria utilizar dessa forma. Então, isso é muito legal. A gente pode fazer uma customização também do livro de ofertas. Por exemplo, você pode, uma das customizações que eu mais gosto é quando a gente vem aqui, né, no livro de ofertas, a gente filtra por quantidade. Então, por exemplo, eu vou colocar aqui, ó, que eu quero o livro filtrado a partir de 2 BTCs. E aí ele só vai mostrar para mim... na verdade, eu configurei errado aqui, né? Ele vai mostrar para... eu estou preocupado em falar contigo e fazer aqui, ó. Filtro, né? Aqui, ó. É aqui, né? Isso. Maior ou igual a 1. Vamos colocar aqui, ó. E aí, quando a gente joga, olha só. Aí ele filtra, né? Então, eu consigo ter... Por exemplo, eu só quero ver as ordens maiores do que 1 BTC. Eu consigo colocar... Então, por exemplo, no meu operacional, eu uso 3 livros de ofertas. Eu uso 4 times and trades. Eu vou colocando os filtros, vou aplicando e eu consigo ter, dentro do momento operacional que eu estou fazendo, eu tenho já a ferramenta configurada ali para mim e fica super intuitivo. Então, falando de novo da pergunta do Douglas, eu já estou aqui na conta simulador, né? E aqui no Superdome a gente vem, né? E você consegue... fazer o envio de ordens aqui, deixa eu trocar e colocar no USD, porque aqui está muito lento e não tem, a volatilidade dele está muito paradinha. Então a gente consegue vir aqui, ó, então você coloca, não, tá, eu tenho que configurar. Tem que colocar o saldo no simulador. Era até uma questão que eu ia comentar, que a gente trouxe de atualização e que difere do Profit, né, para quem tem familiaridade, que no caso da B3 ali com o Profit, a gente não precisa colocar um saldo no simulador. Para o Vector a gente precisa, porque cada moeda sempre vai ter uma outra moeda referencial, né? Porque a gente sabe que ação, índice, dólar, a gente vai estar negociando pareado em real, sempre pagando em real. Enquanto no mercado cripto a gente tem, pô, diversas criptos e moedas fiduciárias para estar tendo a nossa transação de fato, né? Então é preciso criar um saldo no simulador, onde a gente pode alocar ali algum que a gente queira, e aí a gente pode começar a fazer essas movimentações. Então, eu posso botar um saldo em real e depois comprar Tether em real, e aí depois eu vou ter Tether, vou comprar Bitcoin Tether, e por aí vai fazendo as minhas operações. Perfeito. Olha só, ele consumiu a ordem aqui, né? É porque eu troquei para USD, eu já tinha configurado previamente para USD e não para real. Então, isso aí que você acabou de explicar já aconteceu na prática, que eu troquei o tick do ativo, ele já pegou. Então, pessoal, olha que bacana. Eu entrei aqui comprado, né? Então, ele já tá vindo conta que entrou sem análise nenhuma, né? Mas, por exemplo, digamos que eu queira vender. Eu coloquei uma... Ó, ele não tá aí, não, hein, Arthur? Precisa me ajudar aí. Mas a gente consegue operar vendido. Então, da mesma forma que eu coloquei uma ordem na compra, eu consigo colocar uma ordem na venda. E é uma ferramenta que possibilita esse tipo de operacional de uma forma muito intuitiva, né? Então, por exemplo... O Superdome, a gente tem algumas configurações aqui que você consegue determinar quantidades que você vai utilizar, os percentuais da mão que você vai utilizar, tanto na moeda que você está operando, ou seja, na cripto que você está operando, e também na moeda fiduciária. Então, por exemplo, às vezes você tem dúvidas, tipo assim, cara, mas eu não sei exatamente qual que é a fração do Bitcoin que eu tenho que colocar para que corresponda a tantos dólares. Aqui embaixo você consegue configurar. Então, por exemplo, eu quero entrar com 50 dólares. Então, eu configuro aqui, automaticamente ele já configura para mim aqui a proporção em BTC. Então, é muito bacana porque é muito intuitivo, né? Pode utilizar o slider também, né? O slider ali, que é essa rolagem, ela existe justamente para isso também. Né? Às vezes eu não sei aqui, quanto, né? Eu quero alocar do meu capital,
Não, esse que, essa barrinha que você estava dizendo. Ah, eu quero botar 50% do meu capital, sei lá, em Tether, em Bitcoin, eu não preciso ficar fazendo cálculo, né? Eu só limito ali e aí ele já vai realizar a operação para nós. E eu não estava conseguindo colocar a ordem ali porque estava tentando botar a venda no mercado à vista, no spot. Daí não vai conseguir porque você não tinha saldo no simulador em Bitcoin. Foi exato, por isso. É. Ó, aí o Douglas perguntou de novo aqui, ó. E não tem stop loss? Tem sim, Douglas. Você consegue, por exemplo, você fez a operação, e aqui a gente fez uma operação de compra. Então, por exemplo, você, olha aqui, ó, ordem stop. Então, você consegue pendurar a ordem, né? Seja qualquer tipo de mercado que você vai operar, tanto no à vista ou qualquer outro tipo de mercado que você vai operar, e você consegue pendurar a ordem. Então, por exemplo, ó, eu pendurei uma ordem de venda, né? Então, eu estou comprado aqui no 44,180, e quando ele chegar ali no 44,340, é uma ordem stop de gain, né? E assim como a de gain, eu consigo pendurar de loss, mas aí entra essa questão que o Arthur falou, né? Como eu não fiz a configuração da carteira previamente, do simulador, então o risco já não me libera para eu poder ter esse senso. Isso é muito importante para o iniciante, para entender também essa questão do risco, né? É importante ressaltar, por exemplo, para quem for operar no mercado à vista, Ricardo, como é que é o funcionamento de fato dessa, do porquê você não está conseguindo colocar a ordem também, tá? Qual é o entendimento que a gente tem que ter? Vamos fazer um raciocínio bem rápido. É. Digamos que eu tenha comprado um Bitcoin. Agora o meu saldo é de um Bitcoin. Então, eu comprei Bitcoin, então eu tenho um Bitcoin lá no Vector. Se eu alocar, seja um alvo ou seja um stop loss, a plataforma, o sistema vai entender que eu estou alocando aquele um Bitcoin nessa operação que eu vou ter essa ordem que eu vou deixar pendurada. Ou seja, eu não vou ter outro Bitcoin para colocar nessa ordem. Então, o que, que eu vou precisar fazer se eu quiser colocar um stop loss em um alvo? Eu vou ter que entrar com uma ordem oco. E aí, a ordem oco é aquele sistema do ordem cancela a ordem, para quem não sabe. Onde, caso ele pegue a ordem de cima, ele vai cancelar de baixo, ou se pegar de baixo, ele vai cancelar de cima, para não ficar a ordem pendurada e acontecer de entrar numa operação sem querer. Esse recurso ele vai estar presente somente do Vector Standard adiante, né? Então, Vector Standard e no Vector Pro, no Vector Base, que a gente não vai contar com esse recurso da ordem oco. Mas caso a gente esqueça também de colocar uma ordem oco, por exemplo, e a gente já entrou na operação, a gente pode criar uma ordem oco, clicar com o botão direito do mouse na operação e alocar a nossa ordem oco nessa operação que a gente está posicionado de fato. E aí sim, vou estar configurando tanto o loss quanto o meu alvo e não acontecer nenhum equívoco aí de não conseguir colocar uma outra ordem sem querer. Legal. Então, me explica aqui, ó. Vamos lá. Para a gente poder pegar essa explicação super bacana que você trouxe aí e contextualizar para o pessoal. Então, eu pendurei algumas ordens aqui no à vista, né? Então, se eu quiser fazer essa configuração da ordem oco agora que a operação já está rolando. Então, eu venho aqui, onde eu estou posicionado, é isso? E aí eu clico isso. Eu clico botão direito do mouse. É. Eu não sei se pelo Superdom ele vai ser no mesmo lugar, mas eu imagino que sim. Clica com o botão direito, vamos ver. Eu acho que não é aqui. Né? Mas você, qualquer coisa que você pode fazer é abrir no próprio gráfico, porque como é a operação pela exchange ali, é só abrir o gráfico desse ativo. No gráfico ele está aparecendo a ordem aqui, ó. Ó, clica com o botão direito agora. Clica com o botão direito. Certo, aqui, ó. Criar estratégia oco. Aí você vai criar a sua estratégia oco para colocar ali. Você pode selecionar se você quer por valor financeiro, ou seja, quero ter um alvo de 100 reais, ou quero sair caso eu tenha prejuízo de 20 reais. Vai ser dessa maneira. E percentual vai ser por porcentagem. Que você configura. Exato. E aí é legal, porque aqui, pelo que eu estou vendo, é exatamente igual o que a gente usa no Profit, né? Então, por exemplo, eu posso configurar aqui dois parâmetros, né? Então, por exemplo, eu consigo fazer uma parcial, né? Se eu colocar 50% aqui, digamos que eu vou colocar o gain aqui de 1%, vai. Vou colocar aqui um gain de, quando chegar em 1%, eu vou fazer a minha primeira parcial, certo? Então, eu configuro aqui e vou colocar aqui um loss de 2,5, vai. Vou colocar aqui 2,5. E aí, a gente consegue configurar, né? Beleza, e tá. Deixa 2,05, beleza. Aí, agora, eu criei esse daqui, né?
E aí eu quero adicionar mais um. Aí como é que eu faço para adicionar mais um? Eu clico aqui, é isso, né, Arthur? Aí você vai estar criando somente um. No Vector a gente não consegue criar diversas saídas parciais. É só uma. Então legal. Eu sugiro para ficar redondo no exemplo ali, colocar em 100%, só para a gente mostrar de forma mais didática para o pessoal. Bota legal. Em 100%. Então, vamos lá. Tá. É, 100%. Então, por exemplo, caso eu queira fazer essa estratégia da forma com que eu estava tentando fazer aqui. Então, eu vou colocar aqui, ó. Eu vou dar um nome para a minha estratégia, né? Estratégia live. É, digamos que eu queira fazer uma estratégia de parcial. Aí, como é que eu faço? Eu não consigo? Deixa eu transmitir minha tela, que acho que é mais fácil. Posso? Vamos lá. Deixa eu só... Vamos lá, pode transmitir minha tela aqui. Manda lá. Deixa eu ver. Tá vendo minha tela? Tá, agora chegou aqui. Vamos lá. Show. Então só deixa eu ver o que eu tenho de saldo aqui. Tá, eu tenho em real. Vamos abrir aqui o Bitcoin pareado em real. Lembrando que esse saldo, hein, gente, é saldo da simulação. É fictício. Se for 100 mil, tá louco, tá mais faceiro ainda. Mas enfim, aqui em estratégia... Ele não vai mostrar, porque... É, tá na outra licença do Vector. Aqui, então, a gente pode estar criando as estratégias oco através do menu de negociação e editar estratégia de negociação. Então, aqui, por exemplo, vamos criar por valor financeiro. Eu quero que se eu tiver um saldo aqui de ganho de 50 dólares, eu tenho o meu alvo de ganho e no máximo um 30 de loss. Tá? E aí eu vou criar aqui e dá OK. Criei a Bitcoin, é o nome da estratégia. Então eu vou selecionar aqui, vou ver o Bitcoin. Eu vou botar em real, na verdade. Deixa eu ver aqui. Fiduciária. Tá, não, vamos criar de novo porque eu criei em dólar lá. Tá, não, 50. Tá, fechou. Aqui, ó. Agora se a gente utilizar o Shift e o Alt. Para a gente ver os atalhos, a gente vê que se eu colocasse uma ordem para posicionar, ela já viria com o meu ganho, com o meu alvo e com o meu loss posicionado. Tá? Então, por exemplo, se eu entrar aqui, vamos pegar o de 5 minutos para ficar menor o gráfico. Aqui. Vou botar aqui, compra mercado. Opa. Mas não foi. Mas enfim, pessoal, se a gente utilizar o shift aqui, a gente já vê que eu conseguiria colocar uma ordem de compra e já viria o meu alvo e o meu loss posicionado. E o alt, caso eu queira enviar uma ordem de venda. Então, eu posso estar assim, colocando tanto o stop loss quanto o take profit, que o pessoal chama aí no mercado cripto, né, que é o meu alvo de ganho, para posicionado no gráfico para a gente ter essa proteção aí de pelo menos ter ali algo pendurado. E também, com esse recurso, a gente consegue utilizar o offset, que vai ser aquela gordurinha caso ocorra o pulo de ordem. O que é o pulo de ordem? É, exato. Digamos que a cotação do mercado pulou essa minha ordem que estava de loss posicionada e não pegou na faixa de preço que estaria essa aqui. E aí o que ele vai fazer? Ele vai ter uma margem onde ele aceita que ele encontre qualquer ordem na mão contrária para você zerar a posição dentro daquela faixa de preço que você colocou, né? Para não acontecer o pulo de ordem e você ficar posicionado ainda tendo, de repente, um prejuízo. Então, há diversos recursos aí dentro do Profit que facilitam que a gente esteja sempre protegido, inclusive do nosso emocional, que a gente vai estar utilizando o gerenciamento de risco, né? Que é um recurso bem importante para a gente estar controlando toda a questão emocional que envolve as negociações. E aí, como é que envolve, como é que configura o gerenciamento de risco? A gente vai lá no menu negociação e aí vai abrir essa tela para nós. Aqui a gente pode fazer configurações por perda, por ganho, drawdown, número de perdas consecutivas. E aí, o que ele acontece na prática? Caso ocorra alguns parâmetros que eu configure aqui, ele vai me impossibilitar de enviar novas ordens. Tá? Ou seja, vamos dar um exemplo aqui, configurei esses dois parâmetros. Se eu ganhar R$500 na conta, o Vector vai me impossibilitar de abrir novas ordens. Por quê? Porque pode ser que eu esteja com o emocional muito confiante, muito ganancioso, tente realizar uma nova operação e acabe entregando esses R$500 de volta para o mercado. E para os R$200 é a mesma coisa. Imagina, perdi R$200, preciso recuperar esse dinheiro, estou abalado, vou tentar recuperar, fazer outro trade aqui de cabeça quente, pode ser que eu acabe perdendo mais dinheiro.
Então, o Vector tem o gerenciamento de risco para isso. Mas aí vocês devem estar se perguntando, tá, mas Arthur, é só eu vir aqui desligar e voltar a operar. Sim, pode fazer isso. Mas se você configurar o bloqueio do editor do gerenciamento de risco, aí não tem o que fazer. Pode ligar para a Nelogica, para a Exchange, para o que vocês quiserem, vocês não vão conseguir enviar mais ordens pelo Vector, tá? Então, como eu falei, o Vector tem diversos tipos de recurso que vão nos proteger, seja da parte emocional ou seja de qualquer volatilidade no mercado, seja colocando stop aí com um offset e assim por diante. Então, acho que é muito bacana a gente estar passando esses recursos aí para o pessoal ter uma ideia de que o Vector fornece não só toda a parte de análise, mas também de ferramental aí para a gente estar protegido no mercado de fato. Arthur, essa funcionalidade que você falou agora do gerenciamento de risco, que aí você trava e você mesmo não consegue editar, né? Cara, eu achei sensacional essa opção, porque assim, eu não trabalho com isso, né? Então, eu defino meu gerenciamento de começar e eu sigo ali, mas eu sei que tem muita gente que precisa de uma ferramenta dessa. Aí a pergunta é o seguinte, mas digamos que o cara precisa editar depois a estratégia dele. Aí como é que o cara faz para poder editar? Por exemplo, ele colocou ali aquela estratégia, você falou que ganhei 500, perdi 200, é isso aqui, tem alguns parâmetros. Mas o cara evoluiu, o cara já está no outro patamar, agora ele quer ganhar mais, ele está disposto a correr mais risco e ele quer editar. Ele consegue fazer isso? Como é que funciona? Claro, consegue sim. É só acessar ali de novo o recurso e ele vai ter a opção, caso ele não tenha sido bloqueado, né, vai estar ali disponível para ele estar fazendo essa edição. Assim, por exemplo, você falou que dá para bloquear a edição. Mas, por exemplo, você bloqueou a edição do gerenciamento? Não, no caso, o bloqueio da edição é caso ocorra o bloqueio, tá, entendeu? Então, por exemplo, se eu sofri o bloqueio... 200, ele não consegue ir lá e mexer. É, exato. Mas depois que passou o período lá, tá sempre livre lá para mim. É, exato, exatamente. Vou botar de castigo o trade. Então, tipo, se eu tô tendo gain e tô dentro daqueles parâmetros ali, tô respeitando o meu gerenciamento de risco, vai ficar disponível ali para eu fazer as edições. Caso eu não respeite e aí eu seja bloqueado, aí sim, aí não tem o que fazer, tem que esperar passar o tempo para editar de novo. E aí o período você também consegue definir, é isso? Isso. Posso botar se eu quero uma hora ou um período maior. Pô, bacana. Então é um disciplinador, então, do trader. Isso aí é legal. Exatamente, cara. Isso exatamente. Aí muita gente vai usar, hein, cara. Cara, deixa eu só compartilhar minha tela de novo aqui. Eu quero mostrar um recurso que a gente ficou devendo. Então, ainda com a tela de fluxo aberta, e terminando de responder a última pergunta do amigo lá que me perguntou sobre envio de ordens. Então, a gente falou do envio de ordens no gráfico. Nós falamos do envio de ordens com o Superdome. E a gente tem um envio de ordens também com a boleta. Então, por exemplo, aqui nesse menu superior aqui, ó, se eu clico, por exemplo, aqui, ó, nesse C de comprar, ele já abre aqui a boleta, né? E aí eu tenho todas as configurações, eu posso colocar aqui a mercado, seja como for a ordem que eu quero e comprar, né? Então, eu compro aqui, eu compro stop, que eu defino o preço, venda, venda stop, e aí eu consigo configurar as duas ordens. Então, também tem o esquema de boletas também, que é bem legal. Uma outra coisa que eu acho muito bacana, e o pessoal desconhece bastante esse tipo de informação, eu vou fechar aqui, não sei se o Arthur pode ficar só mais um pouquinho com a gente até meia-noite, se a gente falar sobre os dados on-chain, e esse recurso eu acho muito bacana, cara, porque existem outras plataformas aí, o Arthur, eu queria só que você fizesse umas considerações aqui, cara, sobre esse ferramental que a gente tem. Por quê? Porque eu vejo que a gente tem muita ferramenta dessa que vem lá de fora, né? Que custa muito caro e, às vezes, as pessoas não têm acesso a esse tipo de informação, que é extremamente crucial, principalmente para quem está fazendo um gerenciamento para o longo prazo, ou até mesmo para operações mais curtas, tá? Mas as pessoas elas não conseguem ter acesso a essas ferramentas por causa do alto custo. Eu queria que você faça um pouquinho sobre as ferramentas de dados on-chain. Show, bora para a última pergunta então, pessoal. Falando sobre os dados on-chain, é um recurso muito bacana que a gente trouxe para o Vector Pro, e como o próprio Ricardo falou, né, há um custo baixo, pensando em softwares aí que fornecem esse tipo de informação. O que são os dados on-chain para a gente acompanhar pelo Vector, inclusive? Vamos fazer uma comparação.
Hoje, no mercado tradicional, se a galera vai negociar e ter uma tomada de decisão para comprar ou não a ação de alguma empresa, o pessoal vai utilizar os dados fundamentalistas, que é o acompanhamento de toda a parte contábil de uma empresa, né? Como é que está a saúde do negócio de fato. Só que para cripto, a gente não tem muito essa noção do que é fundamentalista. Claro, temos o contexto macroeconômico, temos análise gráfica, análise de volume, que é analisar praticamente em resumo o comportamento de outros operadores para ter uma tomada de decisão, mas os dados on-chain são um recurso avançado que a gente tem como indicador fundamentalista para as criptos. E como o nome fala, dados on-chain, dados de rede, a gente vai estar analisando a rede de fato desses criptoativos. Então a gente tem diversos indicadores técnicos para ter uma análise mais assertiva de como é que está a saúde dessas redes. Se ela está segura, se está tendo movimentação, se não está tendo, se está sobrecomprada, sobrevendida e assim por diante. Porque se a gente parar para pensar no grosso, em questão monetária, uma moeda, para ela ter valor, ela precisa ter uso. E a partir dos indicadores on-chain, por exemplo, a gente consegue ver se ela está tendo uso, se quantas carteiras tem... Essas cripto e posição, fluxo de entrada e saída das exchanges. Exatamente. E aí o bacana é que no Vector a gente consegue acompanhar isso tudo de forma numérica nas tabelas, que são atualizadas diariamente, então ainda não é em tempo real, mas logo logo a gente vai estar trazendo essa atualização para ser atualizada em tempo real, ou acompanhar também em gráfico e traçando alguns estudos de linha diretamente na nossa tela. Então, o Vector vai ter o mais avançado recurso para a gente ter esses dados on-chain na nossa tela em um custo baixo. Perfeito. Pessoal, vamos lá. Deixa eu só voltar aqui para nós aqui. Eu sei que esse recurso aqui ele é um recurso mais complexo, né, Arthur? Eu acho que, de repente, uma próxima oportunidade que a gente tiver junto aí de novo, talvez a gente pode explorar mais esse lado. Inclusive, foi por isso que eu deixei para o finalzinho, só para deixar um gostinho para a galera. Porque isso aqui, cara, ó, eu vou falar uma coisa para você. Depois da possibilidade de operar com análise de fluxo, eu acho que os dados on-chain é algo assim, para quem se aprofundar no estudo disso, entender a importância disso, como você falou, né? No mercado tradicional nós temos os dados fundamentalistas e aqui nós temos os dados do que está acontecendo na rede. E isso é de extrema importância para entender o contexto, né, de como as criptomoedas estão sendo adotadas, como que, enfim, como que está sendo o andamento geral delas, né? Na verdade, é um contexto bem macro do que está acontecendo. Então, assim, a gente pode depois pensar em trazer um conteúdo voltado para isso, para explicar a importância, e a gente tem esse recurso aqui para trabalhar dentro da ferramenta de vocês aí. Pessoal, a gente já está indo então para o final. Eu queria agradecer demais aí a participação do Arthur. Cara, muito obrigado por você ter vindo aí nessa live hoje com a gente, tirar algumas dúvidas aí do pessoal. Eu sei que tem bastante coisa para a gente falar ainda, né? Numa próxima oportunidade a gente vai explorar mais isso, mas obrigado aí. E deixa aí suas considerações finais aí para o pessoal e tamo junto. Obrigado. Show. Eu que, mais uma vez, quero agradecer pelo convite, tá, Ricardo? Foi um grande prazer estar trazendo um conhecimento tanto de mercado quanto de plataforma para a galera. Espero que vocês tenham gostado aí, para quem não conheceu o Vector ainda, de conhecer um pouquinho de tudo que a ferramenta tem para oferecer. E caso vocês estejam com alguma dúvida em relação à plataforma, em relação ao mercado, tem muito conteúdo bacana também nas redes sociais da Vector, tanto no site com a central de ajuda, com artigos que falam sobre a plataforma, no blog também da Vector, que traz muito conteúdo sobre mercado de criptoativos, e no nosso canal do YouTube também. Então vai ser um prazer estar recebendo vocês. A gente conta com chat 24 horas também no nosso post. Então, tudo que vocês precisarem, pessoal, a gente fica à disposição, tá? Então, eu fico aberto aí para um próximo convite também, Ricardo. E conta com a gente com o que precisar. Já está feito, já está feito. É só marcar a data. Legal. E desejo muitos gains aí para o pessoal no mercado de criptoativos, tá bom, galera? Grande abraço aí para todo mundo. Boa noite. Tchau, tchau. Valeu, Arthur. Obrigado, cara. Até a próxima. Pessoal, eu queria agradecer todo mundo que participou aí com a gente hoje. Se você ainda não está inscrito no canal, se inscreve aqui no nosso canal, ativa as notificações, porque aí, ó, um conteúdo bacana desse, que a gente teve aí uma participação super especial do
Arthur, querido aí, faz parte da equipe de desenvolvimento, equipe de relacionamento ali dentro da Vector. Ele veio trazer o esclarecimento de bastante dúvidas que a gente tem, né, que o pessoal trouxe para nós. Com certeza nós vamos fazer outras lives dessas, para a gente poder estar sempre falando de novidades, coisas bacanas que eles estão trazendo aí para a plataforma, porque essa plataforma é a que eu utilizo no meu operacional. É uma plataforma excelente, top de mercado. Esse último recurso que nós comentamos aqui dos dados on-chain, existem plataformas, pessoal, para vocês terem uma ideia, plataformas estrangeiras que chegam a custar mais de 10 mil dólares por ano. Então, são cerca de 55 mil reais por ano para você ter acesso às informações que você tem aqui dentro da plataforma. Então, foi um prazer estar com vocês de novo. Foi muito legal essa live. Estou muito feliz. Estou muito feliz com o conteúdo que a gente está trazendo aqui. Quero chamar você a convidar os seus amigos a conhecer o canal da gente. Deixe o seu like, compartilha esse vídeo, vai ficar gravado. Então já compartilha lá no grupo de traders, no grupo da família, no Telegram, divulga no Instagram. Vamos crescer esse movimento. Por quê? Porque o objetivo do canal aqui é o quê? É a gente trazer informação de qualidade, um conteúdo bacana, um conteúdo rico para você. Eu falei que esse ano de 2022 ia ter bastante coisa nova, ia ter um conteúdo top, ia ter novidade e a gente já está fazendo isso. Então, desde janeiro a gente vem fazendo coisa legal. Começamos aí com a parceria com a Vector. Agora já estamos aqui com esse. Espero que seja um quadro novo aqui dentro do canal, a gente conseguir trazer convidados, pessoas que vão nos ajudar a falar sobre mercado. Estou tentando trazer uma pessoa muito especial aqui. Se ela aceitar, vai ser muito bacana. Eu tenho certeza que vocês vão gostar demais, demais, demais. Eu sei que ela está assistindo. Eu sei que essa pessoa está assistindo a live. Então, olha só, o convite está de pé. Quero você aqui junto comigo para a gente poder bater um papo, esclarecer a galera, trazer instrução. Porque, pessoal, o mercado é bom demais, dá para a gente ganhar dinheiro, mas a gente precisa de inteligência emocional, conhecimento. E esse é o nosso objetivo aqui no canal. Então, muito obrigado. Eu espero você nos próximos vídeos, na próxima live. Me siga lá no Instagram e tamo muito junto. E até a próxima. Um beijão. Valeu, galera. Fui!